Pessoal, como eu falei no último vídeo que eu fiz esse aviãozinho aqui, ó, que eu ia mostrar pra vocês ele voando e é agora, gente. E, pera. Primeiro, o avião tá pedindo pra vocês deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. E se vocês querem ver eu fazendo esse aviãozinho, tá bom? Em 3, 2, 1 e já! Peraí, gente, tá aqui errado. Pessoal, eu vou tacar daqui e 3, 2, 1. Não, eu gostei. Se vocês gostarem dele aí, ó, tá bem aqui. Se vocês quiserem aí que eu ensino a fazer, eu ensino, tá, gente? Pessoal, eu vou deixar meu telefone aqui pra gravar, que não sei se tá pegando direito. Vou mostrar pra vocês ele voando. Ó, 3, 2, 1. Oh, eu gostei. Eu gostei, pessoal. Esse passou pertinho de vocês. É isso aí, pessoal. Se vocês querem que eu ensine aí, ensinando a fazer esse avião, eu faço um vídeo desses pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.